Sejam bem-vindos à entrevista coletiva do Atlético Goianiense, aqui pelo Instagram. Hoje, o volante meio-campista Gabriel Baralhas. Jane José, Jornal Popular. Baralhas, boa tarde. Antes assim, de falar de 2022, eu queria que assim retomar um pouco do ano passado, a tua facilidade, né, a tua assim, se destacou pela presença no ataque, fazendo gols importantes. Eu queria que você destacasse um dos gols, ou os gols, e assim, de onde vem essa facilidade para chutar, preparar e chutar a gol a média e a longa distância. Boa tarde. Boa tarde. Então, estávamos sendo muito cobrados, né, pelos volantes quando chegar ali na intermediária ali de finalizar. E nos treinos a gente estava praticando bastante. Então, creio que eu fui muito feliz em algumas finalizações e eu pude fazer alguns gols, né, no brasileiro. E para mim foi muito gratificante, né, poder ter feito 4 gols no brasileiro. Boa tarde, Baralhas. Feliz ano novo. A gente tem visto algumas mudanças nesse meio-campo do Atlético, né? Alguns retornos, algumas contratações, algumas saídas. E eu queria saber de você agora com um novo contrato, em definitivo com o Atlético Goianiense, qual a sua expectativas em termos de atuação, né? A gente tem visto o meio-campo, provavelmente se a gente falava bastante do sistema defensivo do Atlético na última temporada, a gente tem tudo para falar bastante do sistema de meio-campo do Atlético, está muito recheado. Qual a sua expectativa em termos pessoal para essa temporada? Feliz ano novo. Cara, acho que a expectativa é melhor, né? Um grupo tá se formando novamente, tá chegando volantes bons e espero que todo mundo possa se ajudar, né? Então, acho que todo mundo se ajudando, acho que o meio de campo do Atlético tá se consolidando. Baralhas, boa tarde. Durante a negociação, né, para essa sua renovação com o Atlético, no Atlético comprar os seus direitos econômicos, o Watson destacou muitas vezes que foi fundamental a sua vontade de ficar no Atlético. Por que você quis continuar aqui no Atlético? Fiquei feliz, né, com a oportunidade que o Atlético me deu, né, quando eu vim para cá aí disputar um brasileiro. Foi o primeiro brasileiro que eu disputei Série A, né, de alto nível. Então acho que ele fazendo isso, acho que eu posso retribuir da melhor maneira possível, né, podendo dar o meu melhor dentro de campo, né. Então eu sempre tenho o objetivo de, quando eu estou dentro de campo, é lutar coração, dá vida dentro de campo, que posso ajudar o Atlético a conquistar objetivos maiores, né? E essa decisão também deve passar muito também pela sua família, né? Pela adaptação em Goiânia, pelo fato de você ter gostado da cidade. Isso aí também influenciou. E o que que você projeta aí nesses próximos anos vestindo a camisa do Atlético, Baralhas? É uma cidade muito boa, Goiânia, né? É onde moro eu e minha esposa e minha filha, né? Então, gostamos muito daqui, estamos muito adaptados, né? E apesar de ser quente aqui, né, mas estamos adaptados. Cara, acho que 2022 até 2024 acho que tem que ser melhor que 2021, né? Temos que sempre procurar evoluir e melhorar. Então, acho que a evolução, acho que é o foco principal, né? Sempre procurar melhorar em questão do ano passado. E um desafio assim que a gente vê no futebol brasileiro é descobrir novos jogadores como você, né? E assim, nem sempre os clubes conseguem. Assim, voltando um pouco, como é que foi assim os primeiros contatos? Quem, pelo que você sabe, quem te indicou? Como foi o primeiro contato antes de você vir aqui para o Atlético, quando você estava lá no Ituano, não era um jogador conhecido para a gente aqui? Como é que foi toda essa sua história até chegar no Atlético? Então, né, eu disputei acho que três Paulistão, dois Paulistão pelo Ituano, né? E aí tava jogando a Série C lá e meu empresário teve um contato com o Ades. E aí, consequentemente, eu vim pra cá. Então, fiquei muito feliz, né, com essa vinda para o Atlético. Então, estou muito feliz aqui e posso fazer meus melhores campeonatos aqui. Baralhas, e durante as férias, né? Estava até brincando antes de começar a coletiva, mas você participou do jogo do GRAAC, né? A gente tava até, não é o jogo das estrelas do Maracanã, mas é um jogo beneficente, bem conceituado lá no estado de São Paulo, que tinha a presença de grandes jogadores, de ex-jogadores, de celebridades, de muita gente.
Queria que você falasse como é que foi. Foi a primeira vez que você participou de um jogo beneficente desse tamanho? Se tem alguma coisa que você pode contar em relação a bastidores? Alguém que você queria conhecer, você acabou conhecendo? Como é que foi aquela experiência para você? Então, não foi a primeira vez, né? É do meu empresário quando ele faz isso, né? E aí, acho que o ano passado também, o retrasado, foi feito no Pacaembu. E eu também fui. É, cara, fiquei muito feliz, né, de estar ao lado ali de grandes jogadores, de grandes exemplos que foram no futebol brasileiro, né? Pô, eu fiquei muito feliz ali de, pô, ver Alex, ver... O Rock Júnior já foi meu treinador, né? Então, já tinha atividade com ele. Mas, pô, grandes jogadores, campeões do mundo, então eu fiquei muito lisonjeado de estar ali do lado deles, né? Baralhas, o Atlético perdeu o William Maranhão e perdeu o João Paulo ali do setor de meio campo. Mas trouxe o Ramon, trouxe o Edson, o Wellington Rato voltou, o Jorginho também voltou. Para muitos, o Atlético já tem aí o melhor meio-campo aqui do futebol goiano. Você também acha isso? Que o meio-campo do Atlético é o melhor do futebol goiano até agora? Ah, eu não posso falar isso, né? Mas acredito nos meus companheiros. Sei que eles estão aqui, eles vão dar o melhor de cada um. Então, acho que esse conjunto vai agregar muito para o Atlético. O Baralhas, no Atlético voltou o Edson. E o Edson saiu, quando ele saiu, você estava chegando, né? Foi mais ou menos na mesma época. Como é que vai ser essa disputa no meio campo, você com o Edson, com o Marlon Freitas? É uma disputa saudável, né? Acho que eu só joguei contra o Edson, não tive o prazer de jogar com ele ainda, né? Mas acho que, se Deus quiser, vou ter o prazer de atuar com os dois. Então, é uma disputa saudável. Eu acho que vai jogar o quem tiver melhor, então é uma disputa saudável entre nós ali no meio de campo. Mas dá para jogar os três? Ah, tudo depende do Marcelo, né? Que o Marcelo decidir, a gente vai acatar e vai obedecer. Pergunta que nós recebemos, Baralhas, do Arthur Magalhães, da Rádio Bandeirantes. Se 2022, depois do conhecimento que você teve aqui do clube, em 2021 e também do seu crescimento na reta final, se 2022 tem tudo para ser o seu melhor ano aqui? Cara, como eu acabei de falar, eu acho que a gente tem que sempre procurar evoluir, né? Creio que 2022 vai ser melhor que 2021 e vamos trabalhar para que isso seja um trabalho de excelência esse ano, né? Valeu, obrigado, Baralhas. Encerramos então a entrevista com Gabriel Baralhas, volante do Atlético. Valeu demais você que nos acompanhou aqui pelo Instagram do Atlético Oficial.